Olá, nação rubro-negra. Nação, eu trago aqui a provável escalação do Mengão. Jogo contra o Audax, quinta rodada do Campeonato Carioca de 2023. E antes de começar o vídeo, eu peço a você que deixe aquele like poderoso para fortalecer o canal. E vamos para o vídeo, nação. Matheus Cunha, Wesley, Gabriel Noga, Cleiton, Ramon, Igor Jesus, Vitor Hugo, Matheus França, Thiaguinho, Veton, e Matheusão. É isso aí, nação rubro-negra, e eu fico por aqui até o próximo vídeo, porque aqui é Flamengo.